Nossa, confortável, hein? Ah, tranquilo. Ah, gente, fala sério, é isso mesmo? É pra segurar o... coisa aqui, ó. Deixa eu puxar. Ó o trem. Aí, o trem de 11 horas vai sair. Caraca! Olha lá o trem saindo lá, olha que legal, a gente pegou o trem saindo, olha lá. Ó. Ih, que legal! Olha lá. É a Maria Fumaça mesmo, olha lá. É. Hoje é Maria Fumaça. Aí, ó, olha a velocidade que deve ser. Aí, nessas curvas dá um porra. Essa curva parece que vai capotar. Amanhã só tem um vagão. É. Tá bom, né? A gente já também. É um vagão. Depois vira e fuma nós. Que show! Olha aí, olha a gente aí, olha pra cá, ó. A gente precisa sair. Olha aí, ó, olha aí. A gente precisa sair da cadeirinha pra voltar? Não, precisa. Não, né? Pode voltar nela mesma, né? É. Valeu. Olha lá a foto lá. Ih, é fotona, hein? É vídeo, vídeo. Ah, tem uns barquinhos que as pessoas estão indo no barquinho. Ué, aqui tem mó um negócio. É assim, né? Olha a foto. Caralho. Todo mundo menos eu. Papai. Tudo bem, ela. Agora eu tiro eu e ele. Mais comprido que esse daqui. Então, Uniprais, então nem se fala. Pô, não. Foi o mais alto que eu já fui, eu acho que foi Uniprais. Agora tem que descer na praia. Agora tem. Na praia que a gente vai descer. A gente vamos direto. Foi. Vamos direto, tá? Vamos voltar. Hã? Tem que desembarcar? Ah, tem que desembarcar? Reparou! Reparou! Que emoção que teve nesse passeio! É a entrada! A entrada, pô! Olha o forço! Minha nossa senhora! Olha o óculos aí no chão, minha nossa senhora! Nossa. Mas é alto! É alto, íngreme. Mas é boa! Cansa! Aí, não, vai pra lá, ó! Aqui. Viu? Não, lá, aqui, ó! Ah, ele vai fazendo assim, ó! Ele vai fazendo um zigue-zague. Aqui parou. Aqui parou. Aqui você já tem que começar a fazer um parkour. Vou te dar parkour. Aqui parou porque aqui eles outra fizeram foto aí, negócio. Ó, com o visual aí. Uhul! Aí eu vou fazer vídeo, porque se o uhul só sai com o vídeo. Uhul! E aí? Show de bola. E aí, yaô? Yahoo! Isso aqui é melhor. Ah, show de bola. Certeza, Campo ali, de Jordão. Cadeirão. Valeu! É o condomínio, né? Tá precisando. Tá verde. Ah, é. É de condomínio? É o condomínio? Aí, tá fazendo um novo aí, ó. Tira a foto da gente lá. Olha aí, ela. Bota aí. Uhul! Cadê a avó? Não sei. Dá um lá. Valeu. Pessoal, desçam com cuidado, tá bom? Saída direita de vocês. Bom. Muito obrigada.